Não é nada melhor que trazermos um pedacinho do Arsenal connosco para apanhar um bocadinho de ar, especialmente agora que o tempo está a começar a ficar melhor. E agora podemos desconfinar um bocadinho, né? Nos quintais, por exemplo. E para isso, é nada melhor do que uma New Nintendo 3DS XL. Não é bem uma Switch, né? Mas dá para a gente se entreter um bocadinho a apanhar ar. Agora tenho aqui uma seleçãozinha de alguns dos joguitos que lá tem. Para mim, nada melhor para jogar em portátil do que uns joguitos de corridas. Um Tetris tem que estar sempre presente. E uma das minhas aquisições recentes é que esta compilaçãozinha de jogos da Sega em 3D. E sem esquecer que temos sempre uma listazinha de jogos em formato digital, graças à Shop, que em breve deve estar em riscos de ser descontinuada, não é? Não tarda muito. Mas também é uma boa altura para aproveitar enquanto não é descontinuada. E esta console começa a aparecer bem mais baratinha, por aí, em segunda mão, a New Nintendo 3DS XL é bem recomendada. De qualquer maneira, epá, só um pequenozinho vídeo a dizer que é importante que nós façamos às vezes um pequeno esforço para fugir do nosso autoimposto confinamento, à parte desta coisa que está a passar de Covid, para não nos isolarmos sempre dentro de quatro paredes e para pegarmos nas pessoas que amamos e explorarmos, para apanharmos ar livre, absorvermos a paisagem que nos rodeia. Até porque isso também traz vantagens para quando regressamos ao conforto do nosso lar e a estas coisas que nós colecionamos e de que nos cercamos no nosso lar. Só uma pequena reflexãozinha. Um abraço a todos e continuem a ser felizes ou a esforçarem-se para isso. O que importa é que continuemos a tentar. Até à próxima. Eu sou o Neo. Um grande abraço.